Sejam todos bem-vindos ao canal Ave Fauna, eu sou Eurídio Lima e hoje vou mostrar para vocês aqui um fato interessante que aconteceu no Mato Grosso. Esse jovem que vocês percebem na imagem, né? O Eike Júnior é um jovem indígena da etnia Umatina lá de Mato Grosso e ele conta um fato que aconteceu com ele interessante. Ele voltava de uma pescaria de motocicleta e aconteceu um acidente com essa ave que vocês veem que ele segura na mão, uma ariramba preta. Essa ave possui um bico muito longo e pontiagudo e acabou ficando cravado esse bico no pescoço do jovem. Ele pilotou aí uns 9 km até chegar em casa desmalhado para ter os primeiros atendimentos, né? Ele foi atendido primeiro por uma enfermeira na comunidade e depois foi encaminhado para o hospital em uma cidade vizinha da comunidade. Então eu quero falar um pouco para vocês sobre essa espécie, né, de ave que aconteceu esse acidente, que é a ariramba preta, bastante confundida com beija-flor. Até mesmo no vídeo dele ele fala que é um beija-flor, porque essa ave possui o bico longo, né, e também outras arirambas, né, são bem coloridas, então é comum serem confundidas com beija-flores, mas elas são maiores e se alimentam exclusivamente de insetos. E a função desse bico é servir de uma forma de pinça, onde ela costuma pegar os insetos em pleno voo. Vou mostrar para vocês também uma foto, né, da ariramba na natureza, né, uma foto dela viva. Eu consegui essa foto aqui no Equiaves com o Lorenzo Palma, né, ele cedeu aí para o nosso canal e o link vai estar na descrição. Vai ter o link na descrição também desse vídeo aí da ariramba preta, né? É lá no canal da Maria Cecília Macieiro. Quem quiser dar uma conferida, fique à vontade. Eu também quis trazer para vocês aqui outra ariramba, que é a que eu acho mais bonita, assim, colorida. Vocês estão vendo aí a ariramba de cauda ruiva. Esse vídeo aí eu também peguei no canal, aqui no YouTube, né? Que é o canal do Sérgio. Mais precisamente, o nome do canal dele é Sérgio Nature Photography. Observe esse vídeo e ouçam também o canto da ariramba de cauda ruiva. Agora fiquem com o relato do jovem Eike sobre o acontecido. Valeu, galera! Aconteceu um acidente que é raro, mas é possível. Estava vindo da pesca e tudo isso eu vejo, eu vim meditando sobre isso. O inimigo é tão astuto, e lançou um passarinho chamado beija-flor, que atravessou a minha garganta e deu tempo de eu chegar na minha casa. Saiu muito sangue do meu nariz, do local, e eu cheguei em casa desmaiado. Eu senti, meu coração estava parando de bater. Eu senti a mão quente da minha mãe, chorando já desesperada. Eu me lembro que minha tia chegou. Eles começaram a orar. Eu já não estava respirando muito forte. Eu tentava caçar esse fôlego e não achava. Eu me lembro que eu ficava, soltava o único fôlego que tinha dentro de mim. E eles começaram a orar por mim. E quando eles terminaram de orar, eu pude puxar o fôlego da vida novamente. Por incrível que pareça, hoje eu tenho eu fui convidado para cantar em uma igreja hoje. E olha pessoal, onde o passarinho
Pega o passarinho fazendo favor pra mim, tira ele. Tira, pode tirar ele. Por incrível que pareça, pessoal, esse bico atravessou a minha garganta. E pela oração da minha mãe, da minha tia e dos meus familiares, eu estou aqui gravando esse vídeo para alertar. Desculpa, eu sou acostumado a falar na língua, mas o português para mim é bem difícil. E é isso, pessoal. Deus é na nossa vida. Deus me livrou, me deu mais uma chance de viver para glorificar Ele. E é isso, tome muito cuidado.